Eu queria estar tá morta. E o que, que eu tenho a ver com isso? Eu queria estar morta. Tá, você queria estar tá morta. E daí? O que, que eu tenho a ver com eu isso? Eu apenas queria estar morta. E daí? Você quer morrer? Morre, minha filha. Não tem ninguém segurando você. Ao invés de ficar falando que quer morrer, vai e morre. Você quer que eu te mate? Eu queria estar morta. Sai de perto de mim agora, senão minha mão vai decolar e vai pousar na sua cara.